Aí eu tô. Na reserva da reserva, mano. Caralho, onde é que eu tô brincando? Tô não... Esqueci o nome aqui. Oi. Goiânia Viva? Atrasado sem gasolina. Ó, oh, voltou pra dois piques. Ainda bem, cara, porque nós temos que chegar com essa gasolina. Aí, vai chegar lá 6:30, em ponto, mano. Em ponto. Como é que é pra direita aqui? Direitinho. Dá seta, mulher! É hoje, minha gente. Top speed. Fader 150. 2020. Pião 15, relação original, pião 15, só trocar só o pião. Vamos ver se ela pega mais do que ela pegou naquela vez. Radar. Caralho, o vento é muito. O vento é demais, você tá. Nossa, radar de 50, mano. 70. Pedi passagem pra esquerda, o cara me pela TV. É, não tem radar agora não, hein? Vambora. É agora. Esperar chegar numa baixadona ali.
cidade, mano. A mesma velocidade. Ah, não, desanimei. Aí não. Oi, Yamaha, qual foi, Yamaha? De jeito aí tudo me quebrou. Tu me quebrou agora, Yamaha. A mesma velocidade final, cara. E ali é onde eu peguei 127, mano, na Twister, velho. Ou minha moto tá muito xoxa. Não sei o que tá acontecendo. A Twister, eu até voltei o peão dela pro 13. E essa daqui não vai ser diferente. Eu vou voltar o peão dela também pro 14, porque eu prefiro economia dentro da cidade. Trabalhar de iFood é melhor. Não, sem contar que ela fica com mais força. Vou pra ter a mesma força. Vou pra ter mais força. E a mesma velocidade, cara, ela não sub... Cara, ela ficou no 115, cara. Nem 120, mano. Nem 120, cara. Pra pegar 120 tem que ser num baixadão? Não, não é assim não, cara. Desanimei agora. Mas é boa, é econômica. Voltar o peãozinho dela, ela vai voltar a fazer a economia 40, seus 44, mais ou menos. É bom. O bom dela é muita economia. Que a velocidade final compra moto maior. Seis e meia, igual eu falei. Cara, indignado, mano. A mesma velocidade, cara. A mesma velocidade final. Não mudou. Não mudou nada.